A sensação da poção! Até que não é tão ruim. Nem tem ninguém defendendo esse lugar. Uau! Esse pessoal tem muitos canhões! É, esses Trolls levam um trabalho a sério. Não será fácil chegar ao gerador de escudos. Distraia os guardas e eu vou pelos fundos. Parece que precisa de um guarda-costas grande, forte e, sim, extremamente atraente. Como posso negar? Bum! Legal, mas eu sou rápido. Fique perto. Te encontro mais adiante, tá? Fala aí, galera, beleza? Cubra aqui com vocês mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui com o episódio número 8 do Detonado Skylander. Com 5 votos, estamos com Popfis. Não se esqueça de botar aí embaixo hashtag e o nome do Skylander que você quer. Veja primeiro, vamos ver aqui, troféus. Está completo, tudo de ouro aqui. Veja nos outros episódios quais já usei pra não votar repetido, ok? Arremessa poção ou vira esse monstrão aí. É uma qualidade muito legal do Popfis. Aí troca o tipo de poção e assim vai desenvolvendo. E aí eu preferi melhorar os ataques de monstrão assim. E esse é um super ataque legal, quer ver? É o Soul Gen dele. Você fica assim? Ah, você fica balançando assim, ah, pum, explode. Muito louco. E beleza. Ah, eu não mostrei as estatísticas dele, é claro, galera. Tinha me esquecido disso. Estatísticas, estou com 3 horas e 25 minutos. Não joguei muito com ele, realmente. Ah, aquela carne. Acho que está se fazendo de difícil ou se escondendo. Veja se consegue pegar alguma coisa para derrubar este muro. Tá, eu tenho que derrubar esse muro. Oh yeah! Ai! Bem, esses lixos. O que tem aqui? Aqui tem uma bomba, mas tem coisa lá embaixo. Que temos lá embaixo. Ih, a coisa é pra gigante. Gigante? Quem que eu vou pôr? Eu vou pôr o... Quem que tá fácil aqui? Esse tá aqui mais fácil aqui. Parabéns, a baleia! Oh yeah! Vamos lá. Temos um chapéu aqui. Agir. O que eu tô falando, galera? Tô maluco? Chapéu del sombrero! Beleza. Galera, não se esqueça de ir lá ver o sorteio da Skylander 2, tá? Que eu tô sorteando um Skylander. Já tem bastante gente mandando e-mail. Esse Skylander pode ser seu. O vídeo tem que chegar a 80 likes. Estamos com quase 40 já. Muita coisa. Então, beleza, vamos lá. Opa! Então, podemos destruir aqui sem essa coisa. Ai! Ai, morre! Pera aí, eu já vou voltar pro Fizz. É que tem uma coisa aqui antes. Essa estátua aqui. Eu não lembro se tem coisa aqui. Opa! Pum! Morreu! Beleza, tira o thump back. Cadê o Popfis? Tá aqui. Oh yeah! A sensação da poção. Vamos lá, Popfis. Vamos lá. Vamos acabar com esses neguebas aí. Negueba. Oi, oi. Olha a minha poção ali. Granada. Opa, beleza. Galera, aqui tinha um negócio que eu nunca achava. Já vou mostrar pra vocês. É um item bem escondidinho mesmo. Opa, veio aqui. Teleporte aqui. Opa, beleza. Teleporte. E aqui, antes de você... continuar, você tem que pular na chaminé, galera. Ih, eu não entrei, mas caí mesmo assim. Você fica aí, você cai dentro aqui do forno aqui. E tem a roda melhoratron de poder. Te dá mais poder. E as rodas de melhoratron de poder são boas pra... tipo, quando você tá numa área do seu elemento. Pra aquele troféu de... como se fala? Esqueci, é... aí você sai pra essa janelinha aqui, tá? Troféu de elementalista. É, acho que é isso. Vamos lá.
papéis. Peraí, a Kali está aqui. Não esquenta, Kali. Estamos aqui. Está segura agora. Sim, que alívio. É só disparar os meus explosivos quando puder. Vou tentar não me meter em confusão. Tá. É, um gigante podia destruir, né? Mas ela quer botar explosivo, se ferrar. Vamos passar aqui, ó. Olha os lixinhos ali. De Riptor. Pedi essas bombas aqui, louca. Opa. Aqui, vai, de Riptor, morra. Beleza, explodi mais uma bomba. Oita, pega! Chomp Bot 9000, galera. Esse maldito. É, acho que tem que pegar a qualidade verde. Aí vira o bichano lá. E é assim. A qualidade ali. Olha lá. Beleza, vai. Papá. Esse cara é muito bom. As habilidades que eu comprei. Enquanto mais você bate nos caras, a barrinha não diminui. É mó bom isso. Bom, demos uma lição nesses trolls, não? Muito bem, agora veja se consegue abrir esses portões. Tá, quer ver se a gente consegue abrir. Pronto, deixa eu voltar pra minha poção. Beleza. Agora, galera, vamos ver se aqui é facilzinho pra passar. Oh, rolê. Mas, galera, apertei start, usar chave. Galera, eu comprei por 500 conto duas chaves. Acho que foram só duas que eu comprei. Espero que só tenha duas coisas. Nem duas, só tenha essa. Mas acho que tem duas nesse nível. É um jeito de passar mais rapidinho. Ai, aperta o botão. Abriu. Vamos lá. Papês. Papês. Opa. Beleza, vamos aqui. Ali não tinha nada. Tem certeza? Ah, entendi. Entendi o que tem que fazer aqui. Morra aí, seus lixos. Puffs é muito poderoso. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, olha o multi-skill ali. Mais ali. Multi-skill. Vamos lá, Puffs. O Puffs tá com esse chapéu que é muito louco. Peraí, o que tem aqui? Oh, faz tempo que a gente não via isso, galera. Vamos pegar aqui um gigante. Thump back. Ah, galera! Uma notícia! Eu estou providenciando pra pegar a Nindine. Nindine é muito da hora, galera. E eu vou comprá-la. Vai ser por um preço alto, mas é tudo pelo canal. Uou, vamos puxar aqui. Puxando, feito de força. Oh yeah! E galera, eu vou pegar esse tesouro com o Skyline que eu tô precisando de dinheiro, tá? Não se importe, só vou pegar o dinheirinho com ele. Opa, bati no microfone. É o Lightcore Riptor. Que esse é o Skyline que eu tô upando agora. Eu tô tentando deixar todos os meus Skylanders, que eu tenho... Eu devo ter uns 30 Skylanders, só da série Giants. Falta no total, acho que de... Quanto? Faltam 12 Skylanders pra eu completar a coleção. Eita, tem um cara aqui na rua que... Eita, nossa! Um cara que passou aqui na rua com uma moto e... Que barulheira. Mas espero que vocês não tenham ouvido. Tá, então, eu tenho por volta de uns 30 Skylanders. Eu tô com quase... Faltam 12 pra eu completar a coleção, né? E acho que é 12 ou 11. Ou tô com 30 e pouco, faltam 12 que eu sei. Tá, e eu tô tentando chegar no nível máximo com todos. Isso vai ser meio difícil, mas... Tudo bem. Aqui, ó lá, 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 lá. Olha, tem 12 entradas aqui. Deixa eu ver. Vamos ver aqui. Ah, não. Mais um enigma. Tem um enigma mais pra frente, eu acho. Eu tô com preguiça de resolver o da frente. Será que esse é fácil? Não, eu tô com preguiça de fazer esse. Sim. Usa a chave mesmo. Vai lá, vamos passar aqui. Espero que eu não tenha mais na frente. Acho que eu não tenho. Ou tem? Não sei. Opa, dinheiro!
muito dinheiro, galera. Passar pra cá. E agora tem mais uma porta. Uou, quanta porta. Chompis en fuego. Olá, lá, lá, lá. Tem aqui. Ah, ali abre um portal, um jumper. Jumper. Pra pegar um pergaminho da história lixo. E eu não vou ler, galera, porque eu não gosto de ler as coisas. Beleza, vamos pular aqui. Pá, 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 pá. Continuar aqui. Bom, vamos aqui nesse jumper. Pegar uma grana, grana, grana. Vamos lá, Popfiz. Ah, sabia que tinha mais um bagulhinho. Bom trabalho! Vamos ter que descobrir algo para destruir aquele canhão. Parece que deixaram o sistema de artilharia ligado. Aposto que um gigante poderia pegar essas conchas grandes. Tá, galera. Vamos aqui. Ou a gente pega bombinha ou a gente pega essa bomba grandona. Então eu vou pegar a grandona que precisa de um giant. Beleza, beleza, beleza. Parabéns, a baleia! Pega aqui essa bombona. E vamos tacar nesse canhão lixo. Vai, vou tentar me acertar, né? Opa, ó, ó, lá, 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 lá. Escudo inumano. Aproveitando que eu tô com o tempback, eu vou só abrir aqui a passagem. Eu acho que tem uma passagem aqui, não tem? Aqui, ó. Lá, lá, lá. Abri a passagem aqui. É, vamos passar aqui, galera. Vamos ver o que tem aqui. Opa. Deixa eu usar um Skylander de... Não vou ficar com o Gilgrant. Gilgrant. Ele é... Eu quero deixar ele na água, na sua área, né? Mas... Tô afim de... Algo mais rápido do que o Thumpback. O Thumpback. O que temos aqui? Jump. Jump, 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 jump. Chup, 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 chup. Aqui tem que empurrar também. Opa! Aqui tem coisa. Empurra, empurra. Aqui também. Galera, aqui tem uma coisa muito escondida que eu nunca ia perceber. Na verdade, eu fui fazendo, né? Eu percebi de primeira, mas muita gente não descobre. Tem que empurrar aqui. Tá vendo aqui? É um buraco na parede, meu. Tipo, é um lugar secreto. Aí vai dar tempo, vai dar tempo, não vai dar tempo. Aí volta, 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 volta. Corre, Gilgrant. Oh, meu parente ali. Não, talvez... Consegui. Opa. Agora vamos ver o que tem aqui. Tem... Ah, você quer jogar Sky Stones? Então de brincadeira, né, galera? Galera, eu vou cortar essa parte e eu já volto. Tá, galera. Consegui aqui. Venci do meu xará aqui, o Gilgrant. E pra pegar um tesouro lendário. Meu, o Gilgrant tá no nível 1 ainda, meu. Que decepção. Tem uns Skylanders, tipo... Tem vezes que eu compro um monte de Skylanders, tipo, nem uso eles. Me sinto burro. Mas beleza. Opa, vamos passar aqui. Beleza, saímos daqui. E agora a gente segue ali pra cima. Ali pra cima, ali pra cima. Oh yeah! E agora eu vou pegar. Papis, porque agora nós vamos ter uma emboscada. A sensação da poção! Emboscada, emboscada. Pega aqui comida, dinheiro e descer aqui. Que é isso aqui? Emboscada. Eita, só tem o Grant nesse negócio. Putz, querido. Eita, pega aí. Eu matei um aqui. Olha, o Popfiz é animal, galera. Yeah!
Caraca, galera. Fiquei em silêncio. Agora eu não sei por quê. Eu não sei por quê. E agora eu vou botar o meu Eruptor novamente, galera. Desculpe pela suicidão. É porque eu tenho um troféu dele que precisa matar um chefão da água. Então só vou matar ele aqui. Eita, pega. Vai. Aí, ó. Consegui aí. Olha lá. Olha o troféu aqui. A vapor. E agora a nova classificação de prato, entendeu? Entendeu? Agora vamos voltar aqui para o Popfish! Pop fish. Vamos lá. Ih, droga. Tem mais coisa. Ai. Quase que eu morri. Galera, quase que eu morri. Vamos ver o que tem aqui. Tem mais coisa pra cá. Oita, peia. Aqui. Oh, isso mesmo. Vou passar pra cá. E agora tem de Riveter. O da granadinha lá, que eu esqueci o nome. E um baú do tesouro. Olha lá. Escalando de sol forte, eu vi o baú do tesouro com você. Vai ser mó da hora, mais estiloso. Eu curti. Vou pegar aqui esse dinheiro. Ó, mais dinheiro aqui. Vamos passar. O que é esse bagulho aqui no meio? Eu não sei. Muito X, mano. Beleza. Saímos daqui. Voltamos ao nível, né? Até esqueci que estava aqui, né? Yeah! Ó, eu vomito fogo. Eu vomito fogo. Opa! Ih! Ah, o cara não vai morrer. Tá de brincadeira, né? Que isso, galera? O cara não morre. Eita, pega. Tá, aqui, só pra mostrar, galera. Aqui atrás, nós temos aquele cara lá do Parque dos Piratas, lá. Que acho que fica no nosso barco também. E ele fica lutando os castores aqui, tá? Mas eu não vou lutar com ele. Fica aí, ô mendigo. Vamos subir aqui. Vamos lá, Popfish. Tadadê. Ai, oh, meu Deus. Droga, errei. Agora sim, eita. Opa, lele. Vou passar aqui. Tem que... Eita! Ah, tem que ativar. Pau! Consegui. Que tem que ativar também? Tem que ativar. Consegui. E aqui tem uns jumper. De Riveter ali. E morreu. Passarinhos. Bomba. Parece que encontramos canhões, os canhões, tá? Caramba. Passar para cá. Skylanders do elemento. O que nós faz agora? Aqui nós precisamos de um giant. Vou pegar o Thump back. Eu peguei o Thump back. Levanta aqui. Ué. Cadê? Ai, meu Deus. Ah, tá ali, apareceu, tá vendo? Teleporte, galera. Tchum. E aqui, a joia da alma encontrada. Encontramos a joia da alma. De quem? De quem? Do Crusher, o Giant da Terra, com o poder de escorregador de rochas. Interessante, eu tenho esse poder, mas não vamos assistir a prévia. Volta aqui. Pega a bomba. Ai, sabia que tinha mais um joguinho, galera. Não, por quê? Oh, esse thumbback tá ruim de mira aqui, né? Vai, aparece outro. De brincadeira, né? Vai. Oh, vai se ferrar, mano. Vamos que dá, vai, Thumbback. Aê, consegui, meu. Poxa. Não
Vamos ver. Será que eu ainda tenho mais uma chave? Eu não lembro. Ai, droga. Nossa, é muito grande. Ah, eu não tenho mais chave, galera. Que droga. Tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Ah, já entendi. Ah, é facinho, galera. 7, 8. Ó, de primeira a gente consegue. Ó, jogo perfeito, quer ver? Jogo perfeito, ho, ho. Tchau. Vamos pegar aqui o Pop Fizz, voltar pra ele, que estamos chegando aqui no finalzinho do nível, né? Vou passar aqui. Pop Fizz. Pop Fizz. Beleza. Esse não fica perto de mim quando for atingido. Tá pega. Vai. Ih, são duas bombas. Não, galera. Não, é muita bomba, galera. Certo. Vamos fazer isto. Vamos lá. Vamos lá de novo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Conseguimos destruir todos os canhões aqui. Ai, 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 ai. Tem muita bala aqui do canhão. Passa, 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 passa. E, oita. Tem um troféu aqui do jogo que você não pode ser atingido por nenhuma bala. Uau! Uau! Essa foi por pouco! Mas como sempre, conseguimos manter a salvo. Incrível, Flynn. Mas se não se incomoda, eu vou arrumar os explosivos aqui. Tá, ela arrumou os explosivos. Kali, você é inútil. Eu só pegar o gigante que dá pra coisar, mas... Tudo bem, né? Tudo bem, já que ela quer assim, né? Uai, quanta coisa! Tudo camper aí, ó. Tudo uns camper aí. Eita, pega, vai. Vai, morreu, morreu. Vai, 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 vai. Ó, vou passar. Pelos poderes de Popfizz. Eita, quanto tiro. Ah, o primeiro atira um, o outro dois, outro três, será? Não, não sei. Vamos lá, vamos lá. Vai. Sai, sai, sai. Ai, quanto tiro. Quanto tiro. Passa, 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 passa. Passamos, galera. Oh yeah, oh yeah, oh. Aqui. Beleza, agora tem que passar pra cá. Ai, eu não quero ser atingido não, galera. Ai, passa, passa, passa. Ai, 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 ai. Vai, vai, explode aí as coisas. Não quero ser atingido. É, pô, passei, passei, galera, passei, passei, passei. Aqui é a loja do Alric. O que nós temos aqui? Temos coisas aqui. Ah, entendi. Ou a gente pega... Aqui tem coisa. Beleza. Beleza, belezura. O que, que temos aqui? Dinheiro. Ei, amigo! Parece que encontrou o escudo. Muito bem! Acho... Tá, encontramos o escudo. Vamos ver se a gente completou já todas as coisas, os objetivos. O que, que falta? Todos os baús do tesouro. Todos os chapéus. E essa firalada. Galera, o que, que a gente pulou nessa bagaça? Galera! O que, que aconteceu aqui nesse jogo, mano? Tem coisa pra cá? Eita pega, mano. Ah, eu voltei tudo, eu não acredito. Não acredito que eu voltei tudo. Vão se ferrar. Pera aí, galera. Vamos voltar ali e eu já volto. Tá, galera. Voltei aqui. O que temos aqui? Oita pega. Tá. Galera, a gente pulou muita coisa, mano. O que a gente faz agora? Vou deixar no finalzinho aí tudo que a gente esqueceu. Nossa, meu. Tô até assustado agora.
vamos aqui matar esses bichinhos. Morra aí, seus viados. Vencemos, galera. Acho que precisamos de um boom aqui. Agora que o campo de força caiu, podemos fazer uma visitinha ao caos. Mas acho bom tentarmos capturá-lo também, certo? Certo? Tá, galera. Conseguimos aqui, desativamos o escudo. Pra agora a gente pode ir na casa do caos, tá? E, bom, faltou um chapéu, um baú e uma safira alada, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui. E em seguida vai aparecer a localização dos três, que eu não sei o que eu pulei, sinceramente, galera. Desculpa aí. Tem um like, favorito, comenta aí, vai ter o resto do detonado inteiro, stop force, tudo. E lembre-se, um vídeo por dia agora, beleza? Então tá, falou pessoal. Fui.